E aí, caras, boa noite, sejam bem-vindos a mais uma live. Hoje nós vamos jogar um pouquinho desse game aqui, que hoje tem um bocado de gente jogando. Vamos dar uma conferida, vamos ver do que se trata. Joguinho dos polígonos saltitantes. E tem um vizinho aqui, um discurso de ódio aqui com... um negócio barulhento aí, mas vamos que vamos. Então vamos lá, vamos testar, né? O videozinho de hoje não deu certo, não renderizou. Videozinho de Final Fantasy VII. Então, para não ficar sem nada, vamos jogar esse Jojo aqui para ver o que nos aguarda. Aproveitar que foi o lançamento da Sony. Caramba, caras. Que barulhento esse cara com esse negócio, cara. Idioma do texto português, idioma Brasil, tudo certinho. Vamos lá. O cara com discurso de ódio hoje, cara. Vai dormir, meu filho. Vai com essa tua máquina aí, Alfred Maeco. Bora. Alguma coisa de configuração aqui, padrão. HDR não. Stellar Blade. Vamos dar início então. Obrigado a todos que chegam aí. E vamos lá. Mesmo com o carinha aí com esse discurso de ódio aí. Vambora. Transmitindo ordens finais. A partir de agora, o Esquadrão Aéreo 7 vai exterminar os Neitivas Alpha do Distrito 3. O objetivo é capturar ou eliminar o Neitiva Ancião. Cápsulas entrando na atmosfera. Um minuto até alcançarmos o linear. O linear foi atravessado. Ativando o escudo. Falando pouco aqui por causa do meu amigo aqui, vizinho, com sua máquina sopradora. Olha, meu Deus do céu. Alerta vermelho! Alerta vermelho! Aí, Victor. E Wellington. Breath of Fire foi ontem, meu filho. Hoje era pra ser Final Fantasy VII. Já não foi porque... porque o Sony Vegas decidiu não terminar a renderização, cara. Depois de 3 horas. Felizmente. Mas vamos que vamos. Meu Deus, cara. Uso da cápsula 07531 concluído. Removendo escudo físico, abrindo a escotilha. A escotilha. Vai! Anda! Vem, meu filho. As veinhas na mão dela ali. Mó legal. Obrigado a quem chega aí, caras. Boa noite a todos aí. Tá aqui. Nossa, tá linda. Eve, você tá bem?
Esse lugar é perigoso. Segura minha mão. Seguro sim, vambora. E lasqueira. É hoje que eu durmo no sofá. Esses cabelos. E essa música? Cadê o Rodrigo pra ver isso aqui? Ponto de encontro. Olha. Vai pela esquerda. Eu cuido. Nada, eu vou olhar tudo primeiro. Olha que bonito isso aqui, rapaz. Aí. Sai fora, bichão. Tome. Rapaz, vai ficar o jogo inteiro com essa... Jesus, meu Deus do céu. O que é isso aí na minha tela, meu Deus? Sai fora, bichinho. Sai fora, bichinho. Ui. Sai, bichinho. Rapaz, vai ficar com isso aí saltitando na nossa frente, rapaz. O que é isso? Tô indo aí já, deixa eu... Ninguém foi... Todos os vídeos que eu vi, ninguém fez... Não, não, não. Volta, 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 volta. Já ia dar game over, pô. Não pode ficar longe da menininha ali. E aí, Márcio? Márcio! Meu querido! Obrigado a quem chega aí. Não esqueça de deixar o gostinho aí. Foi por pouco. Olha, muitos polígonos, meu Deus do céu. É poligonada, meu Jesus. E a música? A música? E meu vizinho com discurso de ódio aqui com o soprador dele. Do mal. Amanhã, 7 horas da manhã, eu tô cortando grama aqui. É de me esperar. Cuidado. Vem, bichinho. É um nativo, não registra nada. Cuida. Cuida dele. Bora, bichão. Deixa eu te ajudar aí, menino. Como é que defende? É L1. Vem, bichão. Vai. Ótimo, vamos nessa. Tá doente, menina. Obrigado, galera. Não esqueça de deixar o gostei aí, hein? Minha estrutura corporal. Pega isso. Primeiro socorro. Obrigada. Thanks. Vamos pro pau. Bora pro pau. Pô, oh, tá muito porradeiro, meu filho. Sai, bichinho do capeta, morra! Vem não, não vem não. Chega o golpe do dragão! Que mentirada nada. Deu um golpezinho e matou, rapaz. Rapaz, é muitos polígonos saltitantes. Tô vendo o ponto de encontro. Que isso, meu filho? Deixa o gostinho aí pra apoiar, cara. Depois de ver todos esses polígonos saltando aí. Olha que gráficos bonitos, rapaz. São uns gráficos lindos. Minha nossa. Ai, minha filha. Ai, Jesus Cristo, tá explodindo tudo. Não para, não. Não, não para não, vai. Vambora. Levei golpe na fuça. Minha nossa. Foi por pouco. Foi. Não parece bom. Vamos lá. Rapaz. Isso é um Neitiba Alpha. Temos que ajudar. Caramba. É um Neitiba Alpha. Ai, meu Deus. Não. Não. Os sinais do esquadrão. É só mulherada, rapaz. Mulherada. Só sobrou a gente. Aí.
A física também tá muito boa, né? Ir, não cede agora. Essa mulher aí tá bonita, hein? Pô. Tá aqui. Tá aqui. Me escuta. Não concluímos a missão. Hoje em dia é raro ver polígonos assim, porque só pode ter mulheres gordas nos filmes e nos games. São Marcia aí. Não, mas essas meninas aqui tão lindas. Olha o sapatinho dela. E salto alto ainda, rapaz. Tá achando o quê? Dolly Sox, né, Kara? Ih, lá vem o gordito. Vem com um discurso de ódio aí, o gordito. Eve, preparado? Toma, vambora. O gordito aí não gostou de ver as meninas bonitas. Vamos lá pegar as costinhas dele. Ô, oh, gordito. Ô, gordito, calma aí, meu. Gordito com discurso de ódio pra cima de mim, rapaz. Ai, meu Deus do céu. Tem que defender, meu filho. Toma, gordito. Brutamontes. Oh, nem viu que vem. Ele tá gordo de vir atrás. Mas tô apanhando? Toma. Vai cair, gordito. É. Assim, eu vi ele dando o golpe pra ela, pras costas. Eita. Eita. A Kratos aí tá fogo. Não era um alfa, mas era forte. Você lutou bem. Melhor do que no treinamento. A gente estava junto. Mas aí... Dano grave na sua estrutura corporal. São tipo um ciborgue essas meninas, hein? Vamos cabelo, cabelo, a física. Cabelo tá muito bonito. Espera, Eve. Ouvi alguma coisa. Eve! Eve, você tá bem? Tá que nem o jogo lá da Tommy Raider, que ela só se lasca. É por ser um urubu aí, meu Deus. Um leite bal. Aqui, amigo. Sou eu que você quer. No cabelo que ela guarda. Eu vi. Não! Ah! É. Eve! Sai daqui! Tá aqui, tá em casa. O Guilherme. E aí, Davis? Tá aqui, tá em casa, meu filho. Boa tarde, galera. Parece que eu não esperava. Deu ruim no vídeo de Final Fantasy VII, pô.
porcaria do Sony Vegas não... Levou 3 horas, 99% não renderizou o vídeo. Vida triste. Aí não tem o que fazer. Que silêncio. Sim, mas continua alerta. É aqui que tá o Neitiba Alpha. É o Neitiba Alpha. Dizem que esse jogo tem muito de Nier Automata, né? Agora se prepara. Eu vou dar apoio com o drone. Então isso deve ser Eito 7. Sim, foi o campo de batalha final da civilização. Também diziam que era uma cidade imensa. Os meninos estão com ódio desse jogo. Pior pra elas. Tem uma coisa caindo do céu. Que sensação estranha. Deve ser a chuva terrestre. Depois a gente vê a paisagem. Temos um trabalho a fazer. Vou explorar debaixo d'água. Silent Street. Os dados do terreno mudaram recentemente. Expula. Vou dar um investigate maroto aqui. Telefonezinho. Viagem rápida. Destroços caindo. Cuidado. Bonito. Tem alguma coisa vindo. É um inimigo de crustáceos. Eles são comuns. Oh! Certo. A área tá livre. É, já vi que o forte desse jogo é defesa. Não é esquiva. Essa é a legião que foi morta na guerra final. Código de acesso. Tá. Tem um código no cartão de memória. É um código de segurança. Uma autorização de entrada. Tenta inserir o código. Mas eu vou lembrar? É ruim, hein? Ainda bem, né? Porque a minha mente é... Ainda bem que o jogo é no telinha. Agora eu vou fiar na minha mente. Funcionou. Aí, Ítalo. É porque a cidade fica em terreno instável. Você nada, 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 minha filha. Mergulha, vai. Mostra pra todo mundo que tu sabe mergulhar. Como lindo. Como mergulha bem. Essa menina mergulha muito bem, rapaz. Mergulhadora nata, rapaz. Volta ali, adquirir os itens. Ó, nano elemento. Ah, essa menina mergulha bem demais. Que coisa linda, rapaz. Meu Deus, o jogo mais bonito que eu já vi, rapaz. É. Como é que eu entro no menu? Certo, temos equipamento. Vamos voltar lá, minha filha. Quero olhar aqui as paradas. O que, que tem aí pra nós olhar? Missões. Mochila. Nano elemento. O jogo ajuda ainda. Boa tarde, né? Boa tarde, senhor Ítalo. Como que foi? Filho da mãe, rapaz. Se mete com a menininha. Menininha poligonada.
Ela tá cheia. Ó, começou de novo o vizinho com o discurso de ódio aí, meu. Tem um acampamento da... Amanhã, às 7 horas da manhã, eu tô com a máquina de cortar grama ligada. Prepare-se. A vingança nunca é plena. Mata a alma, dane-se. O acampamento tá aqui. Ô, cara, eu tava ali olhando o jeito, pô. Acampamentos são locais onde você pode salvar seu progresso e descansar. Você pode ativá-los obtendo bitcoins encontradas perto dos acampamentos. Sente-se nas cadeiras dos acampamentos para recuperar pontos de vida e encher o com um cantil recarregável. Seus itens armazenados serão restituídos se houver espaço disponível. Alguns inimigos serão revividos ao descansar no acampamento. Ah, use a máquina de vendas no acampamento para comprar itens. Você pode aprender ou treinar habilidades no quiosque. Eita. Usar a loja. O que eu posso comprar aqui na loja? Que é aquele jogo em... Pressione R2 para mudar a árvore. Pressione para esquiva perfeita. Confirmar. Aprender habilidades. Esquiva perfeita. Oxi. Bonito. E aí os inimigos voltam. Em história. Eita. Peraí, Dante, ativa a coleta automática de itens. R2. Paulo Siqueira, obrigado pela presença. É, ela é um robô que roubou meu coração. Aí, foi salva. Os mestres Kamis de plantão aí, Natalino, meu querido. Muito Final Fantasy VII essa parte. O que foi? Ainda não sabemos, Ítalo. Vamos descobrir. Não é nada. Daqui em diante, você tem que ficar alerta, Ivy. Galera, quem quiser participar aí da nossa rifinha aí, um realzinho. Ó, já tivemos um aqui que ajudou aqui, deixa eu ver quem foi. Pera aí, galera. Internet aqui, Wi-Fi não funciona tão bem. Temos uma pessoa, duas pessoas, muito obrigado. Vamos ver aqui. E quem que foi? Jean Felipe da Silva, obrigado. Vou marcar aqui certinho. Obrigado aí pela participação, Jean Felipe. Um realzinho, você já participa da nossa rifinha. E ainda tem chance de ganhar uns trocados. Uns coitinhos, rapaz. Logo antes de receber o golpe. E aqui, o que, que tem aqui? Ah. Atenião. Tem pra lá e tem pra cá. E aqui, o que, que temos aqui? Ah, é uma das caixas de suprimentos da legião. Meto o pé. Material altamente. Pressione para usar poção. Da legião. Então deve ser compatível. Não deixa nada para trás. Muito Final Fantasy Party. Qual é a lore desse game ainda? Não estamos sabendo. Tô falando da cadeirinha, máquina de venda. Ah, isso é. Ivy, cuidado. Tá vendo a corredeira embaixo? Se cair, já era. É. Eu vi. Vai, balança, minha filha. Mostra todas as suas habilidades, minha filha. Vai. Vai, balança pra lá. Vou pegar mais balança aí, minha filha. Vamos lá. Vamos, vamos. Mostra pra todo mundo que tu sabe. Vai. Não. Vai pra mais pro meio. Vai pra mais pro meio. Isto. Mostra que você sabe fazer isso, minha querida poligonada. Eita lasqueira, sabe tudo essa menina, rapaz. Bonito. Aí, ó. Investigate. Olha a musiquinha aí. Tem outra caixa de suprimentos aqui. Eu vi, cara, eu sou cego, pô. Esqueceu de levar isso. Certeza que tem mais caixas. Vai ajudar a gente a sobreviver.
Então, olha bem. Rapaz, eu tô ligado aqui, sou o maior coletador de item. Tome! O golpe do dragão, Shrier! Agora é tu. Os inimigos mantêm essa postura com equilíbrio. O equilíbrio é exibido abaixo dos medidores de PV e escudo. Você pode desequilibrar inimigos realizando um bloqueio perfeito. Inimigos totalmente desequilibrados ficam zuns. Use a retaliação para causar muito dano. Seu lixo! Tome! O golpe do dragão, Shiryu! Ai, ele vai explodir, rapaz! Eu tô ligadão, rapaz. Morra! É, Shiryu. Não é que o jogo está bonito? Que bicho é esse, rapaz? Sai daqui, eu tô com nojo de você. Vou te pegar, rapaz. Ah, que bicho filha da mãe. Nossa, que bicho filha da mãe, rapaz. Morra. Mete a bicuda aí, menininha. Componentes são equipamentos que podem ser usados para melhorar as habilidades de combate da Eve. Você pode equipar componentes em soquetes de componente para impulsionar suas capacidades desejadas em combate. Você pode acessar os soquetes de componente na aba Equipamento pressionando o botão de opções para entrar no menu. Você pode coletar Ominipinos para desbloquear mais espaços e equipar mais componentes. Obrigada, galera aí, pela presença. Componente de aprimoramento de ataque em sequência. Componente de aprimoramento de ataque em sequência. Poder de ataque em sequência nível 2. Aumenta o poder de ataque de combos de ataque nível 2 superior. Firmware. Corporal vem em opções diferentes. Dependendo da intenção de uso, a variedade de operações normais para componentes também variava de acordo com cada firmware. Ou seja, não era possível apenas escolher um módulo e usá-lo. Essa era a realidade dolorosa que os cidadãos existiam, enfrentavam, pois foram deixados de mãos vazias. Tá, eu tô meio lascadão. Usa um item de cura aí, minha filha. Ai, meu Deus do céu, que gráfico bonito esse jogo, rapaz. Você não está falando só do gráfico da Tigenho? Eu estou de olho no senhor aí da Tigenho. É isso, rapaz. Tá duvidando que eu estou falando dos gráficos que estão belíssimos, rapaz. Gráficos bonitos. E esses gráficos são um primor. Que foi? Precisando pra fazer o drone escanear. Tô ligado, minha filha. Acabei de fazer isso. As outras cidades também estão desse jeito? Se for comparar, essa cidade até que tá bem. Depois da extinção da colônia, a maioria dos lugares virou... E aí, rapaz, tu vem do nada aí, ô seu. Peguei o itemzinho maroto. Pera, uma célula de fusão. Vamos abrir o capô do carro. Abre aí. Ah, seria. A célula de fusão tá intacta. Célula de fusão? É uma bateria de compressão potente. Por causa dela, a Terra não escureceu ainda. Ah, é a geração anterior à célula do infinito. Fica com ela. É muito valiosa. Viu? Encontrando os itens aí. Oxe, vagabundo! Safadão, escondido atrás da porta. Ó, o bicho, ó. Não tem misericórdia, dá ali nele.
Por aí, por aí. Ih, lascou. E aí, cara? O cartão de memória queimou. Onde é que tá a senha pra isso aqui, né? E a musiquinha, a musiquinha. Pô, tô triste, rapaz. Tô triste. Se abrir a caixinha ali... É que tem algum segredo aqui nas paredes que eu não esteja vendo? Idos? Não, né? Tem que ver qual é o código de acesso aqui. É, não tem. Ainda não encontrei. Depois eu volto aqui se eu encontrar. Obrigado, galera, aí acompanhando. Consegue abrir? Droga! Armadilha! É porrada todo mundo. Caramba. Vai fora, Zé Ruelo. Defendido bonitamente. Tá, rapaz. Rapaz, tá nervoso. Deixa eu gostezinho aí, galerinha. Eita porretão na cabeça. Oh, defendi bonitamente, não. Bora, rapaz. Eu defendi, pô. Triste. Tô triste. Pô, vou ter que fazer tudo de novo, hein? Barbaridade! Dá triste. Me lasquei, hein? Bonitamente. Bora, rapaz. Agora é isso aí, vambora. Ah, tinha que ter.
Bora, rapaz. Tá tudo bem agora. Pra onde a gente vai? Por aqui. Tem traços de marcadores deixados pela Legião. Nossa, que bonito. A gente vai por aqui. Ninguém morre. Tem a senha lá do cofre, meu querido. Provavelmente isso aqui, né? Vai ter a senha do cofre. Manda a senha do cofre pra nós aí, minha querida. Que as suas memórias. Núcleo beta. Pra sempre. Usar núcleos beta necessário para aumento de energia. 2. Não, eu queria. Era o. Senha do cofre. Vamos lá, popozuda. Opa, tinha coisa lá em cima. É, eu acho que não era pra me jogar, né? Tem até paradinha pra gente pular. É, eu acho que não era pra gente ter caído aqui, né? Isto. Por que que temos esse cabo aqui? Não entendi por que que teria esse cabo aqui. Deve ter alguma coisa que eu não estou vendo. E aí, cara, tu tem a senha ali da parada, meu filho? Opa, décadas se passaram desde a aparição dos Nightbus e a evacuação da humanidade para a colônia. Dizem que o esquadrão aéreo virá para resgatar aqueles que sobraram, mas nem sinal dele ainda. Nós não aguentamos mais, eu não aguento mais. Aêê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 
triste, cara. Tá, mas vamos progredir, vamos. Não adianta eu pegar as coisas aqui, pô. Vou tentar chegar à conclusão desse... Por que que tem esse negócio aqui? Caminho extra aqui, rapaz, não? Agora a gente descobriu para que serve aquele negócio. Agora a gente descobriu por que que tem uma... Ah, eu fui certinho ali, rapaz. Deixa de ser mentiroso, jogo. Fui bonitamente ali pular na parada, rapaz. Não acredito. Tem que fazer isso aqui tudo de novo? Não, né? Não vai ser tão malvado assim, né? Será que eu tenho que pegar aqui de novo a parada? Não, né? Nossa, triste. Buracos e eu sou um problema. A mulher não voltou, né? Então, vambora. Pô, eu tô triste. Pô, sacanagem, joguinho. Sacanator. Eu tô triste. Pô. É só... Ai, não. Pô, jogo. Não, eu não pedi, cara. Opa, ainda bem que o jogo me ajuda. Ainda bem que o jogo me ajudou. O que que dá pra descer, hein? Essa aí, bonitinha, vai. Isto. Tá, porque o jogo deixou descer, hein? Não tem nada aqui. O jogo sacana, hein? Vai, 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 vai. Sobe aí, minha filha. Você tem que atravessar aqui. Tá vendo a escada atrás de mim? Não. Tô. Pega os itenzinhos. É um elemento extremo, usado como material para aprimoramento. Tá, subi. Ah, ela sobe nas paradinhas também. Vai. É, eu vou ter que empurrar alguma coisa até aqui. Tipo... Ou não? Ela empurra essa parada aqui, ó. Tá, a gente vai ter que empurrar isso aqui. Vai, empurra pra lá, vai. É muita física, pai. Muitos polígonos físicas.
Physics. Physics Polygnis. Isso. Isso, parabéns. Muitos parabéns. Muitos parabéns. Foi bem pra caramba, hein? Muito bem mesmo. Teoricamente tem que pular e virar pra cá, mas ele não vai com a... Ela não vai com a tábua pro outro lado, pô. Tábua. Não vai com a tábua pro outro lado por quê, pô? Ou tem algum canto que eu consiga passar com a tábua? Ah, agarra aí, minha filha. Eu vou ter que levar a tábua até aqui. Mas como é que eu vou passar por esse lado aqui? Ela consegue passar por aqui? Com a tábua? Pô, eu pensei que ia dar pra pular dali até ali e não deu. Injogável. Tem outras tábuas. Onde é que tá a outra tábua? Porra, bicho burrão, né, cara? Meu Deus, rapaz. Que burro. Pega a tábua, vai. Pega a tábua. Leva a tábua até lá, vai. Isso. Isso aqui é a prova de que o Jack não precisava morrer no Titanic, ó. Ó. Vai, mulher. Vai, poligonada. Arruma lá as tábuas. Vai, uma tábua aí, poligonada. Vambora. Isso. Sobe aí. Já não precisa me dar dica não, jogo. Já... Bota a moedinha aí. Isso, bota a moedinha no cofrinho. Perfect. O que, que nós podemos... SP, ataque. Isso aqui, intensifica o último golpe de alguns ataques em sequência, causa mais dano. Rapaz, cara, o cara não para com esse negócio. O cara não para com esse negócio dessa máquina, rapaz. Demoramento de onda. Olha. Que onda é essa, meu irmão? Tô distraído com os polígonos. É o Paulo, o falador, rapaz. Bora! Temos que passar por essa construção. Temos que passar. Vou colocar a célula de fusão aqui. Abre aí, minha filha, vem. Isto! Ninguém abre como abrir um portão bonitamente, hein? Vocês viram como ela abre bem o portãozinho? Aí o cara tá... Eita, rapaz, sai fora, rapaz! Eita, que o bicho vai me dar trabalho. É um inseto, né? Pô, como é que eu pego esse bicho pelas... É, me matou. Matou bonito. Pô, inseto chatão, rapaz. Ah, isso aí não tem como defender. Poxa. Vaza, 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 vaza. Pô, tu é chatão, hein, cara. Aê, finalmente, hein? Pô, esse bicho deu um trabalho danado, rapaz. Espera aí que tu vai morrer, meu filho. Mais um baú.
Pô, tu é vagabundo, hein, cara? Vai, bate mais uma vez. Bateu pouco. Esse, bate mais uma vez, vai. Bateu pouco. Esse aqui eu tenho a senha. Ó. E ainda bem que tem a dica, né? Perdi de tempo, pô. Abre aí o baúzinho pra nós, vai. Oxi! Quero ver quem abre o baú mais bonitamente que ela, rapaz. Valeu o trabalho. Approved. A rede foi destruída. Estou sem conexão. Algum apoio com o link de dados da colônia. Nós temos ao que recorrer. Será que as Naitibas fizeram isso? A colônia está segura? O que houve com a mãe esfera? Perdi a noção do tempo, já que nem isso está sendo corrigido automaticamente pelo bem da minha própria sanidade. Vou acompanhar o calendário editando o meu cartão de memória à força. Lamento de desespero, velho. Quero ver quem abre o baú de forma mais bonita do que essa menina, rapaz. Pô, tu é um corno, né, cara? Tava mocosado aí na pedrinha, morri. Triste. Cuidado com os ataques azuis, que normal... Pô, me lasquei, cara. Triste. Pô, o carinha voltou ali, o cara... O cara Tristeza Games ali voltou. Será que tem algum jeito mais fácil de matar ele? Pô, dá licença aí, ô... Cracudo. Passei. Tá vindo atrás? Não. Pô, Triste Games, hein? Vai cair na mocosa aí, ô vagabundo. Tô um vagabundo, vagabundo. Sai detrás da porta aí, rapaz. Tu é vagabundo, tu é uma... Tu é um vagabundo. Toma uma mucosada aí de novo, rapaz. Sai de trás da porta. E tu aí? Dá um golpe. Toma, toma. Fica aí, fica... Isso, tome. Sai fora, rapaz. Receba o golpe do dragão, Shiryu. Agora você gostou, seu filho de mamãe, rapaz. O cracudo ali é mó chatão, rapaz. Recebeu bem nas costas. Vamos lá, vamos. Tu acha que tu é o brabo? Pô, rapaz, esse cara é chato, não, cara? Toma. Rapaz, matei ele mais rápido agora, hein? Bonitamente. Deixa eu ver um negócio aqui, pessoal. Só um segundinho.
Beleza, vamos concluir essa bagaça aqui então. Tá? Dá-lhe nele. Boa. Tivesse um golpe de mais longe. Aí. Meio lascadão, hein? Ó. A fenda é bem profunda. Vai ser difícil passar. Vamos atravessar a torre de estacionamento. Eu já peguei o caminho certo. Ah, outro daquele cara ali não. Eve protegida por. Ó, Eve protegida por um escudo. Eve tem redução de dano enquanto o escudo está ativo. E o efeito de redução de dano aumenta conforme o nível de proteção do escudo aumenta. O nível de proteção diminui a cada vez que o escudo recebe uma certa quantidade de dano. Alguns inimigos também são protegidos por um escudo. Inimigos têm redução de dano enquanto o escudo está ativo. Destrua o escudo para atordoar o inimigo e interromper o uso de suas habilidades. Bonitamente. Caramba, esse bicho aí é chatão, cara. Ah, eu tava usando a esquiva bonitamente ali, cara, esse bicho. Tu é um chatão, cara. Toma. Morre, morra. Pô, esse bicho aí é nojento, cara. O que é isso aqui? Adam, o que é isso? Você já não sabe? É um mapa. Um mapa? Como sincroniza a localização com o mapa? Pô, cara, ela não sabe. Deixa ser o cavalão, cara. Explica pra ela ali, pô. Hein? Ó. Atena, meu amor. Palas, 1, 2, 3, 2, 2, 3. Tente fazer melhor. Você disse que dançaria pra quem a rosa sorri. Eu sei que disse que mais podemos ir um pouco mais devagar, com beleza, com graça, assim como nós nascemos. Meu tesourinho, sou um dispositivo de invasão. Pô, eu quero é a senha, pô. Eu quero é senha, não quero esse negócio aí, rapaz. Queria a senha aí, cara. Itens. Bora. Ah, aqui devia ser uma biblioteca. As caixas na parede são dispositivos de armazenamento? Isso aí. Mas só armazenam até 1 megabyte de dados. Que desperdício de recurso. Porque tu é cheio de tecnologia, minha filha? Futuramente é isso que vão falar, né? Nossos netos. É. Quem que vai ler livro, meu filho? Agarrar tua avó. Bora, Zé Ruelo. É, já peguei mais o jeito do da coisa aqui, cara. Ah, é um bom hack and slash, né? Controles funcionam bem. Dá pra abrir por esse lado. Parking Tower. Tem, minha filha. Essa é uma Eve também, então. É tipo uns ciborgues mesmo, né? Aí. Preciso de mais um? Que as suas memórias. Núcleo corporal. Pra sempre. Tá, o que que é isso? Será que eu já posso aumentar alguma coisa?
Tem decoração também. Traje de inventário. Ações, a mochila. Habilidades, banco de dados. Legal, né? Ah, não é um jogo ruim não, cara. Um acampamento de refugiados num lugar desses? Acampamento de suprimento? O que, que é isso? É um depósito construído pelo esquadrão aéreo anterior. Parece que tá abandonado faz tempo. Por que fizeram um acampamento nesse lugar? Bom, o acampamento também pode servir de base. Esse estacionamento é importante? Também pode significar que é muito perigoso. Então acho que aqui pode ser útil pra gente. Tem até comidinha aí, ó. Acampamento de suprimentos. Os acampamentos de suprimentos apresentam mais dispositivos do que os acampamentos normais. Você pode usar o console de reparo neles para aprimorar armas, aumentar a contagem de cantis, carregar e melhorar suas exoespinhas. Além disso, você pode melhorar seu drone, criar nanotrajes e utilizar o recurso de viagem rápida. Hoje foi o dia de Estelar, Blade no YouTube, Razen. Pô, pior que eu vi, achei interessante e quis jogar também, mas por quê? Deu erro no Final Fantasy VII, já era pra ser Final Fantasy VII, baita de um vídeo bom que eu fiz, cara. Mas não deu. Granada de choque. Vamos usar também. Tem um dinheirinho. Granada de pulso. Iniciador de PH. O que tem aqui? Configurações de habilidades. Tem dois pontos de SP. Medidas para mudar para árvore. Selecione teleporte. Teleporte. Bloqueio perfeito. Teleporte. Pressione quadrado para treinar suas habilidades. Tá. Selecione a habilidade do quiosque para treiná-la. Você também pode testar as habilidades que ainda não aprendeu. Se você não tem costume de lutar, tente aumentar sua proficiência com várias habilidades. Quando o inimigo exibir um brilho azul e tentar dar um ataque fatal, use teleporte como reação. Se o inimigo estiver no alcance da habilidade, a espada de Eve brilhará com a mesma cor. Para cima e... Tá, vai. Ah, boa. Agora eu vou dar ali em todo mundo, ó. Ah, dá pra mim misturar com o triângulo também. Entendi. Ô, meu filho. Faz a habilidadezinha. É, não era bem isso que era pra fazer, mas tudo bem. Morra, dá pra misturar com o triângulo. Ah, já entendi, já. O jogo é bom, não dá pra negar. O jogo é bom, tem qualidade, não é inegável que, que o joguinho tem qualidade. Console de reparo. Aprimoramento de poder de ataque. Poder de ataque aumentado. Ó, aí, os aprimoramento de cantil. Beleza. Tem mais aqui? É isso aí. Vamos sentar aqui. Fica gostoso aí. Ada. Tem história quando senta. Sobre ontem. Obrigada por me salvar. É muito bonitinho, né? Não foi nada. Mas acho que usei quase todos os materiais de exoespinha que eu coletei durante anos. Tá, tudo bem. Agora a gente pode se ajudar. Vagabundão. A gente pode achar o Neitiba Alpha juntos. E, bom, não seria fácil eu me virar sozinho por aqui mesmo.
Se você localizar o centro de registros, já vai ser mais que suficiente. Olha, não se preocupa. Eu prometo. Ainda vou retribuir. Bora, minha filha. Tem algum... É claro, tem alguns... Algumas coisas que lembram Souls, né? Tem algumas coisas que lembram. Dá pra entrar aqui? Não. Dá a volta. Pô, a demo é grande, pô. Rapaz. Rapaz, o bicho vem ter nenhum. Pra trás. Vamos. Eita, não tava mirando nele. Calma aí, meu filho. Você tá muito nervoso. Toma seu easy. Mas como é que eu defendo isso aí? Bonitamente! Defender não. Tá. O que eu tenho aqui ainda? Nada. Ah, não usei o golpe na hora certa. Não usei o golpe na hora certa, era pra frente bolinha. Triste. Tudo bem, não era tão difícil assim também, o cara. Enquanto isso, vocês aproveitam os gráficos. Adam, pra trás! Atrasada, espiada. Toma, seu lixo. Cheguei a ter nenhum dele. Nossa, é difícil de desviar pra caramba. Ah!
Toma aí, seu lixão. Nossa, não desviei de nada, na verdade, né? Pra lembrar. Morra. Opa, Quick Time Events. Em 2024, coisa linda. Que isso? Ah, agora é propagandas. Tudo bem. Olha lá, com uma roupinha comportada aí, ó. Viram? Ela também usa roupinha comportada, rapaz. Bonito o jogo, bonito. Bom. O drone é diferente. Sim, isso não é mais o drone que você. Galera, pra quem não tá participando aí, ó, rifinha de R$1 aí, pra quem quiser participar, tentar ganhar um console portátil retrô. Aproveita, cara, aproveita e já ajuda o canal. R$1 só, e já vai estar fazendo muita diferença também. Nossa, entregou um spoiler ali que minha nossa, hein? Necessário, hein? Gente, Dani, tá jogando jogo pra mulher bonita, vai ser cancelado no Twitter. Eita, nem tem isso, nem tem Twitter. Stellar Blade. É um desafio ainda, né? 26/4/2024. 26 de abril. Falta pouco. Pô, mas, cara, tem muito jogo lançando. Até o Dragon's Dogma 2 tá bonito demais. E tão cedo eu não vou jogar essas coisas. Parece que agora que o PlayStation 5 agora que tá mostrando os jogos que ele tem mesmo. E, caras, me desculpem, mas hoje o vídeo de hoje não deu certo, tá? Videozinho de Final Fantasy VII Remake, o Sony Vegas não conseguiu fazer a... Nossa, linda, hein? Muito bonita. Vamos pro desafio, então? Tá muito bonito, gente. Que gráficos, nice graphics. Rail Yard, pátio ferroviário. Vamos que vamos. Não esqueça de deixar o gostei, caras. Tem outras lutas. Vamos, filho. Parece um galo. O que significa vermelho, hein? Cara.
Ô, caramba! Nossa, muito bom, cara. Muito bom. Gameplay. Gameplay é ótima, cara. Gameplay é ótima. Ah, cara. Nossa. Mas a gameplay é boa, cara. Gameplay é muito boa. Não é um chefinho fácil, não. Muitos é... Nossa, quando aparece aquele rosinho ali, tem que apertar na hora. Nossa. Talvez não me deu nem chance de pensar. Felizmente, já não tem espaço para mais séries. Não tem nem como. Nossa, aí eu tinha que usar o ataque. A hora, outra hora foi melhor. Nossa, o bicho é muito potente, cara. Tá com... Eu tava indo para trás para tentar recuperar. Agora, vamos ganhar o Davis. Pô, precisa só de um número para ganhar, meu querido. Inclusive, eu recomendo aí quem não tá participando, pô. Levei a pedra na cara. Essa esquiva dela aqui. Nossa, eu tô péssimo agora. Yeah.
deu. É que assim, não é só soquear tacar o dedo no controle e tem que apertar muito bem nas horas certas também. É um chefe difícil, hein? Nossa. Quick Time Events em pleno 2024, meu amigo. Caramba, é apelona. É, meus caros, chefinho complicado, desafio mesmo, hein? O Victor Creed passou em segunda, isso é bom mesmo, cara. Isso é muito bom. Deve estar jogando isso aqui até agora. Trabalho. Nossa, e olha que eu caramba. Perseguidor. Só que você não tira dano nenhum, só. Caramba, o bicho tá... Ah, agora ele inventou um golpe novo agora. No final da batalha, ele inventa um golpe novo. Tá bom. Como é que eu desvio dessa porcaria?
amarelo. Como é que é desvio, hein? Eu sei o vermelho e o azul, agora o amarelo. Difícil, hein? Tô sentindo que esses canos aí de água não estão aí por acaso. Ó, o amarelo defendo como? Não se defendeu o amarelo, cara. Caramba. É muito estável. E com de live. Tirou muito dano. Acredito. Não desisti até o fim, foi. Ai! Larguei o controle, rapaz. E aí, Simbom? Finalizou bem. Cassildes? Que loucura, caras. Finalizamos, então, a demo de Stellar Blade. Olha, que bela surpresa, hein? Que bela surpresa. Terminamos por aqui. Obrigado a todos pela presença novamente. Caros, quem quiser participar aí, ó. Novamente, vou botar aí pra vocês da minha rifinha aí online, um realzinho e você já ajuda o canal. Compre! Quem sabe vocês ganham aí um console portátil R36S. Então é isso, caras. Queria agradecer a todos pela presença. Aí, vizinha surpresa, porque infelizmente o vídeo de Final Fantasy VII hoje, o meu Sony Vegas deu ruim, certo? Então obrigado pela presença de todos. Tenham todos uma ótima sexta, um ótimo final de semana. Nos vemos aí no próximo vídeo, amanhã, de Final Fantasy VII Rebirth. Vou nessa, caras. Joguinho promissor. Um belo joguinho promissor. Muito bom mesmo. Gostei, caras. Top demais. Tem um desafio legal. Tem um desafio legal. Tem gráfico bom. Tem polígonos também, rapaz. Que beleza, rapaz. Então vou nessa. Tchau pra vocês. Fui!